Qual é o efeito especial que você pode fazer na gaveta sem dar muito trabalho? Esse aqui. Azaghal! Deram a notícia semana passada, na véspera do Nerd Office, então não deu pra gente falar semana passada. Todo mundo deu? A notícia. A notícia quando sai na terça-feira, fode a gente. Fode a gente? Ah, você tá querendo forçar a barra aí, não pode, mano. É isso aí. Muito bem, o Zack Snyder semana passada tinha mostrado essa imagem, começou mostrando essa imagem do Batmóvel coberto, só pra você ter um... ele começou a instigar. Exato. O termo é instigar. E aí eu fiquei assim, caraca, eu nem tinha pensado em Batmóvel ainda, ainda estou digerindo os filmes de Nolan, porque o tanto... Você ainda tá digerindo... Esse último ainda tô digerindo, você esse ainda último. Tá digerindo o Batfleck, né? Como é que chama ele? Batfleck. Batfleck. Eu tô digerindo o Batfleck há muito tempo, já tá aqui brigando com o jogo. Mas eu nem tinha... Você engoliu o Batfleck? Ainda não. Ainda não. Mas a gente vai falar disso. Vai engolir? Para com essa porra! Para de forçar essa porra! Caraca, você é uma máquina de Caraca, fazer. Não, cara, olha só, presta atenção. Olha só o Tumblr, como ele é bonito. Pra mim, ele foi a versão definitiva do Batmóvel. Eu que li Batman. Ah, o Tumblr. É o Batmóvel. O carro do... Do Nolan, né? Que ele eu fez... pensei que você tá falando do microblog. Eu fiquei meio confuso. Olha o Tumblr. Caraca, do que ele tá falando? Eu não sei. Não, o Tumblr é o nome do Batmóvel, do Nolan. Que ele fez com esse modelo. Olha aí, esse foi o primeiro projeto do Tumblr, esse modelo de barro, de massinha. É tão foda que eu comprei um de criança. Mas tá todo empoeirado. Tá longe demais. A gente tá em reformas aqui. Mas... Novo Nerd Office irá surgir em 2014. O Batmóvel já teve muitas encarnações, muitas toscas, de muitas maneiras. É um carro zoado. Cada um faz o que quer. Exato. Nenhuma versão é mais zoada do que a do Batmóvel. Olha aí, é uma discoteca móvel. Na maior parte das vezes, o Batmóvel é zoado. Porque ele é pra ser um carro foda. É. E ele normalmente é zoado. Normalmente. Aí veio o Tumblr, você... Ah, Tumblr, era um tanque. Ah, esse é um carro que você acredita que um cara que vai esmurrar o crime, ele vai usar, né, cara? É, então, aí... Não, um carro parece um sapato gigante. Vai chegar um gigante, vai vestir, cara. Vai ser um patins de gigante. Um patins de gigante, exato. Mas aí ele mostrou essa foto aí, eu fiquei meio assim... Ele tem um rabicó ali. Rabicó. E esse rabicó me lembrou o Batmóvel do Val Kilmer. Tinha um rabicó pra cima. Mexeu no seu emocional. E aí eu... Caralho, o que será que vem por aí? E aí ele veio com esta foto. Que pegou a internet de assalto. Pegou, do nada. Que mostrou... De forma informal. O Batfleck e o Batmóvel. Não, não todo, mas mostrou meio que a frente dele, a janela. E... Primeiro falando do Batmóvel, achei legal o que vi. Achei legal. O Batmóvel? Não, achei. Não dá pra ver ele todo, mas dá pra imaginar com aquela imagem na cabeça. O Batmóvel não ganha pontos na minha mente. É, não, mas assim... Eu nunca confio no Batmóvel. Então, mas eu achei que não cagou o Batmóvel, entendeu? Eu não sei, eu não vi ele. E o Batmóvel é sempre zoado. Eu não sei. Eu acho que... Preciso ver as rodas. Então, eu preciso ver as rodas do Batmóvel. Então, mas preciso ver o paralama. A roda de trás é meio tipo do preciso ver o paralama do Batmóvel. Então, mas aquela roda de trás é meio Tumblr. Mas acho que a mensagem que ele quis passar com esse Batmóvel, ele quis desassociar completamente este Batman do outro. Sim. Não é o mesmo veículo. Claro, não é o mesmo parado. Mas vamos falar do que interessa. Olha aí, Ben Affleck de Batman. E agora as pessoas vão dizer que a gente tem que dar a cara a tapa, porque a gente falou mal pra caralho do Ben Affleck ser o Batman e tal. Não quer dizer nada. Ben Affleck vai ser o novo Batman, rapaz! Que nossa! Caralho! Pro cara virar o Batman por causa de Argo! Você esqueceu do Demolidor, seu filho da puta?
Mas calma. Isso não quer dizer nada. Porque, primeiro, nós temos que vê-lo atuando. Isso. Como Bruce Wayne. Isso. Porque fazer vozinha grossa, qualquer um faz. Sabe qual é? Mas olha, cara, eu tenho a dizer que achei fodástica essa nova roupa do Batman. Ficou maneira porque ela deixou de ser uma armadura. Finalmente tiveram a coragem de tirar a armadura do Batman nos filmes. É uma roupa de um cara aqui, né? De um super-herói, cara. Exato, porra. Curtos a lycra. Totalmente inspirada no Batman de Frank Miller em The Dark Knight, cara. Olha, o morcegão no peito, orelhinhas pequenas, né, orelhinhas cara? Orelhinhas pequenas. Mas, e aí tem um detalhe, a foto foi preta e branca. Ele quis dar aquele negócio sombrio e tal. E bem, com contraste bem, né? Você não consegue entender muito bem. Se bem que depois que o Zack Snyder, Zacarias Snyder, ele soltou a foto, depois um outro malandro que eu não lembro o nome, que deve ter da produção, ele soltou uma foto com melhor resolução. Isso. E aí você consegue ver bem a textura, as costuras, maneiro. E aí muito você saca o que é a roupa mesmo, maneiro. Né? O logo, o cinto de utilidade com 1 milhão de bolsinhos. Sim, maneiríssimo, né? Cara. Achei bem maneiro, eu curti a roupa. Tem só a queixola do Ben Affleck. Okay. Eu duvido que qualquer pessoa que conhecesse o Bruce Wayne Ben Affleck olhasse pro cara e falasse assim, caralho, é o cara, é a queixola dele ali. É complicado, né? Eu ainda acho que a pessoa que deveria estar embaixo dessa roupa irada deveria ser o Josh Brolin. Também seria acho. O Batman perfeito. Ele ficaria bem. Pra essa parada. Mas tudo bem, né? Explorar o trabalho da sua equipe e pedir pra botar o queixo do Josh Brolin nessa foto, Gabriel. O queixo do Josh Brolin. Mano, eu tenho que achar a foto do cara nesse ângulo, pô. Mas a equipe tá aí pra isso, tem que estagiário hoje em dia. E aí o que acontece? Como essa imagem tá preto e branco, muita gente ficou pensando, ah, como é que deve ser colorido? E aí surgiram versões coloridas do Batman, né? Colorido por Photoshop, não oficial. Colorido por computador. Por computador. Não é assim que se falava? Exato. Eles pegavam Golden Magro, colorido. Golden Magro. Era muito escroto, né, cara? Era horrível. Por que eles fizeram isso, cara? Mas aí... Isso aqui é oportunismo. Pega falando de oportunismo na internet, pegar um filme clássico preto e branco e relançar ele colorido em 3D é um oportunismo, cara. Mas então, teve essa versão dele cinza e azul, que achei que seria corajoso fazer o Batman de capuz e capa azul. Mas eu acho que não convence, que é muito quadrinhos? Eu achei Ai, maneiro. Caraca, cara. Mas teve essa versão do brasileiro Leonardo Reis Nhoque que fez... Nhoque? Nhoque. É o nome dele. Eu não falei nada, quem sou eu? Mas andou muito bem fazendo essa versão cinza e cinza escuro, que lembra muito também a uniforme do Frank Miller no Dark Knight. Se for cinza e cinza escuro, ou seria um tom sur tom? Aí, cara, eu não falo isso aí, não. Várias vezes, vamos poliglota. Se for um tom sur tom, fica maneiro. Porra. Aí eu acho que a gente sai da mesmice do da porra da armadura preta. Sim, eu acho que chega legal. De Batman preto. Eu acho uma identidade maneira. Vamos trazer o Batman. Eu não sei, não adianta torcer, já tá feito. É, exato, a gente vai fazer nada, a não ser ter esperança ser positivo. Tá? Olha aí! Vocês sabem que nós já estamos no clima, olha aí o seu outfit. Estamos no clima do jogo de futebol entre vários países, no lugar onde se come dentro de uma casa. Lugar a gente não pode lugar. Falar o nome. Sim. Esteu, lançamos uma camisa que é um misto de comemoração e protesto. Exatamente. É uma camisa que tem uma piada, que tem um duplo sentido. Exatamente. Usa, né? Usa do vocabulário rebuscado. Exatamente. Desse personagem tão amado dos Trapalhões. Brasil! De futebol. Tem que ter fezes, Zazai. Você é contra a Copa? Trancadão. Você não quer que tenha a Copa? Você ficou revoltado? Você odeia a Copa? Então tem que ter fezes. Agora, se você é um amante da festa, você não se importa, você quer festejar, você quer que o Brasil vença, aí você tem que ter fezes, né, meu querido? Não importa se vai ter Copa ou se não vai ter Copa. O importante é que tem que ter fezes.
Essa é a parada. Tem que ter fezes, cara. Inclusive, algumas pessoas falam, olha, oportunismo, vocês estão ganhando dinheiro. Ganhando dinheiro. É a palavra do momento, né? Oportunismo. Vem, Luciano Huck. Aí as pessoas aprenderam uma palavra nova no vocabulário delas. Oportunismo. E elas botam isso em tudo. É, oportunismo, por exemplo, vamos ver. Um exemplo de oportunismo. Vender casacos no inverno. Porra, que oportunismo. Fez frio, as pessoas estão com frio. Não, oportunismo. Vou vender lojas oportunistas, filhas da puta. Filha da puta. Vamos ver outro exemplo. Flores. Vender flores perto do dia dos namorados. É um oportunismo, não é? Como é que é? O capitalismo. Desgraçado. Quem quer que vende flor na porta do cemitério? Pô, oportunista. Você acha que é até oportunista, realmente, né? Porque tá uma tristeza lá, o cara cobra caro. Uma porra, né? Cobra caro, meu. Lançar o livro do Hobbit quando fazem um filme do Hobbit. Caralho, que filho é da muito oportunismo. Puta, cara. É um absurdo essa porra. Mas você achou que nós somos oportunistas por lançarmos uma camisa em um momento específico? Uhum. Não, você compra de raiva e queima. Fica aí, protesta. Vai lá na porta de porta do estádio e queima a camisa. Queima tudo. Queima várias. Faz uma fogueira, pilha de fogueira nessa merda. Queima essa merda. Eu fico indignado com essa porra, cara. Internet, a gente tá no século XXI, ser humano. Será que você seria oportunista de verdade? O quê? A gente botar aqui um vídeo do Pelé mandando um abraço pros nerds. Dos nossos amigos e fãs do Jovem Nerd. Um abraço, entende? Não seria oportunista? Porra, resta? Pra caraca! Ou, será que seria oportunista mesmo? Será que seria? Ou seria só oportuno? Entende? Capiche? Muito bem, se vocês acompanharam o Nerd Office nas últimas semanas, vocês perceberam que nós estamos aqui muito empolgados com X-Men Dia de Futuro Esquecido. Empolgados, não. Eu tô positivo. Você tá positivo, é, exatamente. Positivo. E, mas por quê? Porque a gente foi vendo através dos filmes dos X-Men que a coisa foi ficando mais e mais complicada e se perdendo e tal, não sei o quê. E a gente tem essa esperança que o Bryan Singer traga de volta, conserte. É, porque enquanto a franquia da Marvel, sim, dos Vingadores, do Homem de Ferro, do Thor, vários filmes de heróis diferentes, mas que vão se amarrando, exato, né, uns nos outros, e é tudo, na verdade, uma grande história. Exato. De várias franquias diferentes, né? Exato. Tem Capitão América, Thor, Homem de Ferro, Hulk. E vai ter ainda a Viúva Negra. Vai ter filme da Viúva Negra? Tem que ter. Opa, eu gostaria. Mas esses filmes todos se amarram, como se fosse uma grande história. Sim, é verdade. E aí quando você assiste o filme dos Vingadores, essa história faz sentido, certo? Certo, com certeza. No caso dos X-Men, que é uma história só, é um pouco mais confuso. Pois é, é uma franquia com um estúdio. Infelizmente, a gente, pra se preparar pro filme, a gente tem que fazer aqui pra vocês esse serviço, que é... X-Men, entendeu a cronologia? Acho importante, antes de a gente começar, a gente botar a cronologia aqui dos filmes na ordem cronológica. Certo. Certo? Então você tem o primeiro filme, o X-Men First Class. Sim. E o pedaço do Wolverine que acontece antes, né? Na Wolverine? Infância dele. O Wolverine Origins. É? Então tira um pedacinho do Wolverine. Só um pedacinho. Isso. Volta aqui. É. Então vou um pedacinho de Wolverine, X-Men First Class. Isso. Do e Japão. E o outro pedaço do Wolverine que sobrou? O Origins. O pedaço do Wolverine Origins é antes do X-Men 1. Então dá uma arrumada. Bota aqui um outro pedaço. É isso. Né? Do Wolverine. Isso. Aí você tem, então, pedaço do Wolverine, First Class, pedaço do Wolverine, X-Men 1, X-Men 2, X-Men 3, Wolverine. Wolverine Japão Imortal. Isso, e agora você tem o Dias de Futuro Esquecido. Que também tem um pedaço no futuro e outro depois do X-Men First Class. Isso, também. Tá? Essa é a cronologia da Fox. Beleza? É a maior putaria que eu já vi. Vamos tentar entender a cronologia louca da Fox em X-Men e imaginar se ela vai ser consertada. Por quê? Um dos primeiros aspectos esquisitos que as pessoas perceberam era Emma Frost, que apareceu no Wolverine Origins com uma adolescente presa lá. Ela virava cristal e tal. Isso. Não fala o nome dela, mas é ela. É ela, né, gente? Tá ali, Emma Frost. E depois ela aparece mais velha no passado, sei lá, 20 anos do passado, década de 60, como assistente do Kevin Bacon. Exatamente. Então a galera, porra, como assim?
Ela rejuvenesceu? Ela é tipo Benjamin Button? Exato. Mas pode ser o poder dela. É, mas não é. A gente sabe que não é. Se for o poder dela, daqui a alguns anos ela vai estar um bebê no filme. Exato. No primeiro filme dos X-Men, aparece o Wolverine e aparece o Dente de Sabre. E eles brigam, isso. É aquela coisa, né? E aí quando a gente assiste o filme do Wolverine... Origens. O Wolverine já conhecia o Dente de Sabre. Exato. Don't even think about it. Mas aí você pode falar, ah, mas o Wolverine perdeu a memória, ele não sabe. É, o Wolverine perdeu, mas o Dente de Sabre não perdeu. Exato, e por que, que o Dente de Sabre não reagiu? Porra, caraca, não... quem é você? É, você! Não, na verdade, que... assim, quem tinha que ter reagido era o Wolverine, né? Porque, caralho, você virou um transformista. O que, que aconteceu com você, cara? Tem mais uma incoerência do Wolverine, mais ou menos uma incoerência, que... Oi, eu sou Gaveta, porque não me conhece, eu sou Gaveta e eu sou o cozinheiro do Nerd Office. No primeiro filme do Wolverine, ele aparece, logo no início, ele aparece, né, no desembarque da Normandia, do Dia D e tudo mais. E, sei lá, um ano depois, aparece o Wolverine, prisioneiro, no Japão, quando a bomba explodiu. É impossível? Impossível não é, mas é improvável que em 1940, né, ele tenha viajado... Ele pode ter ido correndo, né? Não sei. Também tem um negócio com fera, porque no X-Men 2 ele aparece humano dando uma entrevista, doutor. Isso. Hank McCoy. Aí depois do X-Men 3 ele aparece já transformado, que você, ok, até aí tudo bem. Você, o cara pode ter virado nesse meio tempo do 2 pro 3. Mas no X-Men First Class você vê que ele virou fera lá na década de 60. Ele vira e desvira. Então, não é assim, né? Nos quadrinhos, não. A ideia não é essa mesmo, porque no X-Men 3 ele fica todo o negócio com a cura. Oh, a cura, lembra da cura? Eu posso virar, voltar a ser humano, esse negócio. Também temos a doutora Moira MacTaggert. Isso. Que no X-Men 3 aparece no finalzinho lá como uma pesquisadora de mais ou menos uns 38 anos. Isso. Nos dias atuais. Ela era peguete do Xavier, inclusive. É, ela conhecia os quadrinhos. Ela era peguete do Xavier. Já no First Class, a doutora Moira MacTaggert, não é doutora, ela é uma agente da CIA de 30 e poucos anos, isso, da década de 60. Ou seja, ela envelhece de uma forma diferente. Tem um fator Benjamin Button aí. Mas nada é tão... Ninguém zoa tanto a cronologia de X-Men como Charles Xavier. Vamos lá, vamos começar. Primeiro, Professor X é paralisado no final de First Class. Certo. Com aquela balinha. Isso. Ele faz um... Para um drama. Exato. E ele rompe com o Magneto. Isso. Cada um pro lado. Vira time Magneto e time Xavier. Exato. Mas no início de X-Men 3, o Last Stand, você tem um flashback de 20 anos antes daquela data, ou seja, sei lá, a década de 80, vai, no início, onde Xavier anda, isso, e é amigão do Magneto e vai recrutar lá Jean Grey. E Xavier carecoide. Carecoide. Xavier Patrick Stewart. Exatamente, certo? Exatamente. Mas no final de Wolverine Origins, você vê de novo o Xavier jovem em pé naquela frente daquele helicóptero. My name is Charles Xavier. I'm a mutant like you. You're safe now. Mais uma coisa, Xavier disse que construiu o cérebro com a ajuda de Magneto. É, ele fala isso. Welcome to Cerebro. Why don't you just use it to find Magneto? I've been trying, but he seems to have found some way to shield himself from it. How would he know how to do that? Because he helped me build it. Mentira! Só que depois em First Class você descobre que quem construiu o cérebro foi o Fera. I call it Cerebro. You designed this? Yeah. Você, antes do Xavier chegar... Você apossou da parada. Exatamente. Foi eu que fiz. Mentira. E aí o Magneto ainda fala que o capacete ele construiu lá, junto com o cérebro, taranel. Mentira. Outra mentira. Exato. Outra mentira, porque o capacete ele roubou do Kevin Bacon. Kevin Bacon. Não, Charles. Só eles são ladrões e mentirosos.
E não para por aí a mentirada, não. O Xavier fala que conheceu o Magneto com 17 anos. When I was 17, I met a young man named Eric Lenscher. Mentira! Mas quando você veio em First Class, lá ele conhecia, tinha lá uns seus 30 e poucos. É, e eles não se conheciam antes, não tem essa área, eles não se conheciam. É, não, exatamente, né? Também ele fala que a Jean Grey, o Ciclope e a Tempestade foram seus primeiros alunos, ele fala pro Wolverine. Cyclops, Storm and Jean were some of my first students. Tem a Mística também. Ah, é. Assim, fora o fato de que eles eram BFFs. Eram peguete, né? É, e tal. Não, não é peguete, que ele era irmão dela. Não, ele era, não é, irmão de criação. Não pegou ela. Não, pegou. Não pegou. Mas eles se eles eram íntimos. Isso. Se conheciam muito bem. Isso. E depois, né, ninguém fala nada, ninguém comenta nada. É, o cara sabe da Mística, vê a Mística e tá tudo certo. E tá, né, você não fala por que você não fez falo, isso. Para com isso, né? Ou ela fala, vai se fuder, seu otário, você nunca me valorizou. Não tem nada dessa relação prévia dos dois. Eles são dois estranhos. Agora, o pior de tudo, nessa linha, tá um tempo, espaço, temporal. Se prepara, porque... É que o Professor X... Se você se lembra. Professor X. Uhum. Ele não morre. Não vou dizer que ele morre. Ele é destruído, desintegrado a nível atômico. Exato. No meio do X-Men 3. Porra, cara. Ele se desfaz. Exato. Para todo sempre. Aí você vai dizer assim, ah, não, mas se você ficou até o final dos créditos, você vê um easter egg. Viu? Aquele easter egg aonde dele. Aonde ele volta no Menino Coma. A consciência do cara que isso. É. Então, ok, eu aceito isso, porque eu sou um leitor de quadrinhos. Sim. Mas se ele volta, quem devia estar aí fazendo junkets e viagens pelo mundo todo, não deveria ser o Patrick Stewart. Exato. Devia ser esse malandrinho aí, ó. Esse é a cara do novo Xavier. Exatamente. Qual é a desculpa esfarrapada pra voltar o Patrick Stewart, voltar o Xavier careca? Pois é. Se o corpo dele se desfez a nível molecular. Cara. Bom, a gente viu aqui como desculpa tá no Wikipedia, tá em alguns outros lugares, dizendo que o estúdio fez com que o cara do coma fosse o irmão do Xavier. É o irmão gêmeo do Xavier. O quanto essa resposta é zoada, eu não consigo calcular. Você tem noção que o Xavier estava sozinho e ele tinha uma irmã adotiva que era Mística, pequenininha, azul cabeçuda. E aí, depois, ele... Na verdade, ele não tinha irmão, ele devia ter irmã adotiva pra, né, suprir o vazio que tinha pelo irmão, mas ele nunca falou do irmão pra ninguém. Só se... Eu tenho que ser sempre positivo agora. Rolou aquela parada dos scanners. Lembra do filme Scanners, Sua Mente Pode Destruir? Que no final, os dois scanners lá ficam lutando, mente de scanner. E aí, um scanner chupa a cara do outro. Ok. Foi um face-off que ele fez no cara. Bom, é isso. Espero que o Bryan Singer gaste algum tempo consertando essas loucuras da tecnologia. Como é que eles vão consertar a volta do Xavier? Eu espero. Caraca, que Bryan Singer me dê uma explicação, Bryan Singer. Eu quero que você me explique como é que você restaurou um corpo destruído. Obliterado. Ele foi obliterado. Obliterado, exatamente. Okay, eu gostaria de, pelo menos, ter uma linha de diálogo que explicasse. Porque senão, se nem o Bryan Singer... Podia ser maneiro, né? Eles no futuro, assim, naquele futuro apocalíptico, o Magneto chega pro Xavier e fala assim... Sabe alguma coisa que eu sempre quis perguntar? Antes da gente morrer destroçado pelos Nimrods? O Xavier fala, o quê, Eric? Como é que você conseguiu reconstruir seu corpo mesmo? E transferir de volta a sua consciência daquele cara com coma pra ele? Caraca, cara! Eu vou te falar. Por favor, Bryan Singer, contamos com você, porque se nem o Bryan Singer der jeito nisso, cara, a franquia X-Men só tem uma solução. Semana, Zagal, qual vai ser? Eu poderia perguntar o que é oportunismo. Eu poderia fazer essa pergunta, mas eu tô cansado desse assunto. Eu poderia perguntar o que as pessoas acharam da roupa do Batman. É, seria sensato. Mas eu vou perguntar pra vocês o seguinte. Nós vimos vários erros aí de cronologia da Fox, do X-Men. Sim. Aonde mais a Fox errou?